muito boa, espetacular a estrutura aqui do Beto Carreiro. Muito boa, quero voltar a correr aqui. A estrutura é incrível, o visual é lindo. A gente é muito bem recebido aqui. Se, acho que todo mundo está de acordo que a gente tem que voltar sempre. Espetacular o lugar. A estrutura é linda, o autódromo é maravilhoso, o traçado é maravilhoso. O tempo cooperou também, é um dia maravilhoso, solzão. Os karts estavam bons, foi bem legal. Estou satisfeito. Circuito fantástico, né? A estrutura aqui para a família, para todo mundo, para a gente assistir, é maravilhosa. Uma grande festa, um dia abençoado, maravilhoso. Perfeito, cara. Um grande final de semana com a cara do pé de chumbo. Amizade, família, esporte saudável, competitivo, adrenalina. Perfeito. Só tenho a agradecer e tô feliz pra caramba. Valeu. Não tenho o que falar. Na minha opinião, é o melhor circuito que eu já andei. Eu já tinha andado antes, treinado, né? Mas eu continuo afirmando, é o melhor circuito, tanto em estrutura, asfalto, traçado, maravilhoso, maravilhoso. Tá? Pé de chumbo tá de parabéns por ter vindo aqui, espero voltar outras vezes. Ah, show de bola, hein? Fantástico, muito bonito, ao lado do Beto Carreiro aqui, a criançada fica tudo animada. Muito bacana, foi uma viagem assim, legal, família, e principalmente que o circuito é ótimo, né? Ah, perfeita, né? Como pista é uma coisa maravilhosa, um lugar muito bonito. Enfim, o pessoal, a companhia, tudo perfeito. Nesse ponto foi 100%. É uma pista de alta, um traçado legal. Gostei muito e gostei da infraestrutura aqui do Beto Carreiro. Valeu pela força aí, hein? Circuito muito bom, rápido. Umas curvas bem de altas, né? E tem as curvinhas travadas, mas só que o circuito é bem de altas daqui. Um bom circuito. Gostei muito da infraestrutura, da pista, tudo aqui, viu? E o mais importante mesmo é a confraternização dos amigos aí, reencontrar com todo mundo, poder dar uma atenção pro pessoal aqui na minha região, né? É a única prova que acontece aqui durante o ano. E feliz pra caramba aí, agora vamos torcer pro pessoal dar aí pra rolar tudo certo também, acontecer uma prova bem bacana, bem competitiva, pra gente torcer bastante aqui do lado de fora e bater muita palma no final. Sabadão de sol aqui em Penha, Santa Catarina, Kartódromo Internacional. Beto Carreiro World, daqui a pouquinho rola a 8ª etapa da 7ª Copa de Kart Comexport Pé de Chumbo. E nós vamos conferir em todos os detalhes. É já, já! A 8ª etapa da 7ª Copa de Kart Comexport Pé de Chumbo, realizada no Kartódromo Internacional do Beto Carreiro, em Penha, Santa Catarina, dia 22 de setembro, foi determinante para o futuro da competição. A duas corridas do final da temporada, o duelo praticamente ficou restrito a dois pilotos, Beto Mantovani e Nino Rigi. Na classificação geral, Beto tem 128 pontos contra 119 de Nino. Na classificação com descarte previsto em regulamento, Beto está com 119 e Nino com 109. Matematicamente, Antenor Maximiano Neto, com 106 pontos no geral e 102 com descarte. Heraldo dos Santos, com 102 e 101 pontos, respectivamente. E Patrick Camargo Neves, que aparece com 105 e 101 pontos, ainda estão no páreo. Mas a situação para eles é complicada, pois precisam vencer as etapas finais e esperar que Beto Mantovani e Nino Rigi tenham resultados muito abaixo do que tiveram ao longo do campeonato até aqui. Alexandre Bassora na bateria A e Rogério Pompeimayer na bateria B foram os vencedores da 8ª etapa da 7ª Copa de Kart Comexport Pé de Chumbo na manhã de sábado, dia 22, debaixo de sol na pista de alta velocidade do Kartódromo Internacional Beto Carreiro World. Na bateria A, o líder do campeonato, Beto Mantovani, largou na pole, mas antes da terceira volta foi ultrapassado por Alexandre Bassora e Neto Maximiano. Com o kart não rendendo o esperado, Beto também viu Nino Rigi e Patrick Neves passarem à sua frente. Após 20 voltas, Bassora recebeu a bandeira quadriculada da vitória. Neto chegou grudado. Nino foi o terceiro, Patrick o quarto e Beto Mantovani o quinto. Na bateria B, Rogério Pompeimayer teve amplo domínio. Largou na pole, foi deixando os adversários para trás e completou as 20 voltas à frente, registrando também a melhor passagem. Em segundo lugar,
chegou Maicon Mota, com Celinho Rodrigues em terceiro, Eduardo Pereira em quarto e Edmilson Denadai, omissão, na quinta colocação. A nona e penúltima etapa será dia 21 de outubro, na Arena Skin Cariol, em Itu. Então, a prova foi bacana, né? Tô correndo em casa, a única vez no ano. Graças a Deus aí deu para ficar com o segundo lugar. E o mais importante mesmo é a confraternização dos amigos aí, reencontrar com todo mundo. Poder dar uma atenção pro pessoal aqui na minha região, né? Que é a única prova que acontece aqui durante o ano. Consegui fazer a pole, peguei umas voltas rápidas. E no decorrer da corrida, peguei bem o traçado, fixei bem as curvas, não tinha que fazer as tangências, tudo. E graças a Deus consegui abrir do segundo colocado, tudo, e tive uma prova de sossegado, não teve muita pressão essa vez. É uma pista de alta e como eu não consegui chegar a tempo para treinar ontem, então eu tive um pouco de dificuldade para assimilar a pista. Mas depois deu para manter a terceira posição e segurar o duo para que continuasse nesse mesmo estágio. Eu acho que foi muito difícil, uma pista realmente que judia muito da gente, tem que ter muito braço, disposição, esse sol também está forçando um pouquinho, deixando a pista muito pesada, e também tive problema com o pneu murcho, aí tudo bem, faz parte da corrida, mas foi bom, aí cheguei em quinto aí, levamos mais um troféuzinho e valeu a pena. Eu cheguei em quarto lugar, foi uma corrida boa. O circuito é muito bom, o circuito de alta. Foi uma briga legal. Eu acabei tendo um azar na tomada de tempo de perder o bico, acabou prejudicando um pouco a saída. Mas no fim deu para recuperar, chegar em quarto, foi uma boa posição, acho que tá legal. Prova bacana, hein? Circuito muito legal, muito mesmo, um dia maravilhoso. Não tem o que falar, né? Eu larguei bem, larguei em terceiro, perdi a posição, depois eu recuperei, consegui terminar, mas o Bassora deu um show de pilotagem, o Neto andou muito, Patrick também, que chegou logo atrás de mim. Enfim, não tenho o que reclamar. Maravilhosa, maravilhosa a prova. E parabéns ao Bassora, né? Grande vencedor do dia. Na tomada de tempo, na segunda volta eu rodei. Forcei um pouco ali numa freada. Achei que ia estar muito prejudicado por isso, acabei me dando bem até na tomada de tempo e larguei em quarto. E na largada, por sorte, o Beto e o Nino, o Beto largou em primeiro, o Nino em quarto, eu em quinto. Acabaram se enroscando ali, eu peguei e passei por eles, assumi a segunda colocação e assim fiquei a corrida toda forçando ali no Bassora, tentando passar, mas o cara é uma muralha, não deu certo passar, tocou muito bem, defendeu muito bem. Excelente corrida, acho que mais do que a gente vê, o pessoal aí andando bem, todo mundo andando forte, o resultado favorece o campeonato, ficou muito mais bacana agora. O Bassora andou muito forte, tá muito de parabéns. Acho que os 4, 5 da frente ali fizeram um belíssimo trabalho. Eu tô contente, eu confesso que eu achei que eu não peguei bem traçado, não me senti à vontade, ainda assim consegui chegar em quarto, eu tô feliz. E tô feliz pelo campeonato, que fica mais emocionante ainda no final. Achei uma belíssima corrida. Fiz a pole hoje, fui bem na tomada de tempo, só que acho que o card não rendeu bem depois da largada, perdi um pouco a cabeça, acabei caindo para quinto lugar, depois para sexto, aí consegui passar o Carlinho e terminei em quinto. No final até que foi um bom resultado, ainda estou na luta pelo campeonato. Essa pista eu já tinha conhecido aqui, andei, adorei, e a gente veio para cá durante a semana, treinei forte, e aí fiquei mais confiante ainda. Acho que agora, esse ano eu vou levar um primeiro aqui, já tinha ganhado lá em BH, acho que eu vou para cima, vou acelerar. Me senti bem, aí tem uns dias que você acorda bem, legal, apesar de ter chegado atrasado, acordei tarde, mas corri legal, foi uma muito disputada, eu consegui largar em segundo com o Beto na frente, aí acho que ele teve algum problema, eu acabei ultrapassando ele, mas foi muito disputado até o fim, o Neto coladíssimo atrás, eu precisei fazer uma corrida da metade da primeira perna até o final da corrida, foi uma corrida defensiva, fiz a minha prova, mas eu também me defendi. E veio colado, Nino atrás, Patrick atrás, que são caras que sabem pilotar muito, então estou felicíssimo. Ganhar faz bem para a alma. Contada mais uma história, mais um capítulo do Pé de Chumbo, aqui em Penha, Santa Catarina, no Kartódromo Internacional Beto Carreiro World, aconteceu a 8ª etapa da temporada 2012. A briga agora ficou mais
entre Nino Rigg e Beto Mantovani. O Beto está na liderança, tem 10 pontos de vantagem, mas temos ainda mais duas etapas, em outubro, em Itu, e em dezembro, em Nova Odessa, quando finalmente será conhecido o campeão do pé de chumbo deste ano. Um abraço, voltamos em outubro.